Aê, galera! Aê! Cláudia! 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 Vai cair! Vai cair! Vai cair, amadora! Olha a galera lá, olha o trânsito, olha o trânsito, aí é o trânsito, agora tá gravando! Aê. Aqui... Gente, vocês estão cansados? Isso aqui não vai dar certo. Eu não paguei pra tanto vida. Ai, que calor. Vou falar pra você. Vai aí! Tamo indo! Não é fácil não.